E essas formigas são comestíveis. Sim, você pode comer elas. Do mesmo jeito que as abelhas fazem mel, essas formigas também fazem, só que do jeitinho delas. Mas o que acontece é que realmente muita gente pega essas formigas pra comer. É tipo uma frutinha de formiga, tá ligado? Até esse maluco aqui experimentou, que é um cozinheiro muito famoso, que ele disse que é muito bom. Tem basicamente um gosto de mel meio cítrico. E o melhor de tudo é que elas são reaproveitáveis. Depois que a galera come a bunda delas, elas devolvem a formiga pra natureza sem nenhum amparo psicológico e ela segue a sua vida normalmente. E você também comeria a bunda dessa formiga só pra ver se realmente tem gosto de mel?